Voltando aqui na Floripa Pneus, nesse sabadão de ofertas, só aqui preços imbatíveis. Atenção você que está nos assistindo, válido para a loja do Estreito e loja da Palhoça. Pneu aro 16, na medida 205,55,16, a partir de R$ 268,00. Vou repetir, R$ 205,55,16 a partir de R$ 268,00. Imperdível. Pneu para Tucson, 235,60,16, a partir de R$ 348,00. Não perca!